Olá, olá, você é meu telespectador. Me encontra aqui no Jardim Canadá, na Grande Nova Lima, que Belo Horizonte hoje faz parte da Grande Nova Lima. Estou aqui com o Léo Marques. Eu não sabia desse Marques, né? Mas é o Léo Monjardim. Não, nós estamos conhecendo aqui hoje Monjardim Fazendinha, que é um conceito. Nós estamos aqui no fundo do Jardim Canadá, um espaço incrível. Quantos metros quadrados aqui? Quase 4 mil metros. 4 mil metros. Fala um pouquinho dessa ideia aqui. Né? É, o Monjardim... Praia de Mineiro, né? Praia de Mineiro. O Monjardim superou já, como diz, o Léo Marques está ficando para trás, é o nome Monjardim que está cada vez mais na boca do mineiro. Talvez podemos ousar dizer que na boca do turista, de uma forma geral, quem vem a BH, vem a Nova Lima, normalmente procura conhecer o Monjardim, que ele passou a fazer parte da tradição, do roteiro turístico de... Bacana gastronomia, aí, né? Mineiro, a Minas e gastronomia andam junto. E aqui nós estamos preservando tudo que o Monjardim tem, é uma costelaria uruguaia, a essência está aqui. É a mesma. Não muda mesmo nada. Conceito. O cardápio é o mesmo, está preservado, é a costela, é o carro-chefe e vem as carnes nobres. É a mesma pegada, não mudou nada. Só que com esse espaço aqui lindo, né? Nós temos mais Posso de 600 soltar metros. Aqui o filho numa boa. A vontade de atender é muito grande. Então, você liga no Lourdes, você liga no Monjardim do Vila da Serra, às vezes uma reserva de 40, 50 pessoas, a gente não consegue atender. Uhum. Aqui não faz nem cócegas. Então, estamos tranquilos para receber família, grupos de amigos. Eu acho que aqui abre bem o leque. O pessoal do condomínio pediu muito, né? São muitos condomínios que nos rodeiam e o pessoal fica carente de um lugar bacana de ir. Então, estamos completando com outros bons lugares aqui perto. Estou vendo ali, o Felipe depois vai dar um zoom ali. Tem uma adega ali bacana ali e rótulos diversificados aqui, combinando com carne. Né? Com a chegada do Vila da Serra, nós mudamos a nossa... O Lourdes, ele veio, mudou. Apesar de ter chegado primeiro, o Lourdes não vendia tanto vinho quanto o Vila da Serra. E por ter um clima um pouquinho mais frio, aqui a diferença são quase 4 graus, né? Uhum. Então ajuda muito. Nós temos um histórico de vinho extraordinário. E com isso vamos trabalhando cada vez mais, né? Parceria tentando melhorar. Com Chope e Heineken. Estamos com a Heineken aqui, uma parceria bacana. Depois você vai conversar com o Gabriel. Acho que está todo mundo feliz com a novidade. É, tudo tem que ter... Estacionamento próprio, segurança. Manobrista... Segurança. A Vila Kids para os pequenininhos, né? As crianças até 4 ali, anos. Bacana, ali, ó. O Felipe ele vai detalhar ali pra gente. E então, vamos ter pipoca, churros. Bem, não vai faltar atração para meninada. Fechar aqui também, para fazer um evento fechado aqui, vale também? Né? Vale demais. Vale. Já vamos inaugurar depois dessa festinha hoje. Sábado a gente já começa o jogo de verdade. Uhum. Isso aqui já está tudo reservado, ó. Festinha de criança. E Copa do Mundo? Hein? Copa do Mundo vamos bombar, vamos fazer evento fechado, vamos chamar o pessoal, fazer festa mesmo. Queremos estar com o espírito da Copa mais do que envolvido com a inauguração. Não tem erro, né? Passou o posto chefão, né? Vai com a caminho do Retiro e vira na... No EPA, supermercado BH EPA. A Toronto já virou uma referência. Já o pessoal vai estar usando isso aqui como referência para BH se bobear, tem que ficar esperto. Vale, garoto. Parabéns aí, viu? Obrigado, Paulinho. Obrigado, obrigadão, então, obrigadão. Gabriel Werneck, fazendo e acontecendo com uma boa parceria aqui com o Monjardim. Bem, é a primeira casa que vocês se associam. Exatamente, né? O Léo com esse projeto novo aí do Monjardim Fazendinha, aqui no Jardim Canadá. E a gente iniciando essa parceria com o Portfólio Heineken, né? Juntando o melhor do Monjardim com o melhor da bebida aí com a Heineken. Então, a gente tem certeza que vai ser uma parceria de muito sucesso. E aí, o que é? Diversidade aí? O chope e outros aqui produtos? Aqui nós temos para todos os gostos, né? A gente tem o chope, aí dentro do chope a gente tem Heineken, tem Eisenbahn, tem Amstel. Tem o nosso portfólio artesanal também com a Lagunitas. Nós temos também a versão de 600ml, temos long neck. Então, assim... Todos os tipos de público aqui vão estar muito bem atendidos. Vem que tem, né? Pode vir que está maravilhosa aí, ó. Chopeira preparada. Obrigadão, cara. Obrigadão. Obrigado. Obrigado.
Valmir, me conte tudo, não me esconda nada. Segredo dessa costela uruguaia. Né? Costela uruguaia, o segredo é ficar 12 horas no bafo, virando ela de meia e meia hora, para ela chegar nesse resultado final. Chegando aqui, tirando do bafo, a gente pega e dá uma grelhada nela na churrasqueira, para dar uma douradinha na bichinha. É o mesmo processo uruguaio. Mesmo processo uruguaio. E o prato chefe da casa? O carro chefe da combina casa. Combina com o quê? Com uma mandioca? Com uma... Mandioca cozida na manteiga, um feijão tropeiro, uma farofa de ovos, cai bem. Obrigado, querido. Obrigado. Prefeito, você está vendo aqui que o garoto agrega conteúdo, e que conteúdo, conteúdo até Uruguai, para a nossa Nova Lima, né? É verdade. Léo é um dos grandes empreendedores da nossa cidade. Quem conhece já o Vila Monjardim sabe o espetáculo que é. E agora aqui no Jardim Canadá, fortalecendo a gastronomia da nossa cidade, que a gente deseja sucesso. Eleva o nome do Monjardim, claro, de Nova Lima junto. E o seu prato preferido eu já vi ali. Acabou de chegar a costela, daquele jeito que a gente gosta, então é só apreciar, curtir com os amigos, um ambiente maravilhoso para receber a família, para trazer as crianças, do jeito que o Nova Limense gosta, e o Belo Horizontino também vai estar aqui com a gente. Com esse elogio. Vamos longe. Dá um beijo, né? Bom demais.